Olá, estamos começando mais um Saiba Seus Direitos, o seu advogado. Olá, tudo bem? Sou o professor Júlio César Sanz e estamos aqui para falar sobre habeas corpus. É isso mesmo. Então, o que é habeas corpus? Olha que interessante. Habeas corpus é uma ação, um ictus constitucional, uma ação prevista na Constituição Federal. É para proteger o direito de ir e vir. O habeas corpus é muito utilizado no direito penal e também no direito civil em algumas situações. Lá no direito do trabalho também aparece habeas corpus, hein? Toda vez que existe uma prisão decretada por um juiz do trabalho, também caberá habeas corpus. Quando eu falo de habeas corpus, é importante que você saiba que é o direito de ir e vir. Quando existe uma ilegalidade, uma abusividade na prisão, é utilizado o habeas corpus, que poderá ser também de forma preventiva. O habeas corpus tem a função realmente de ajudar o sujeito em relação à sua liberdade, locomoção. Quando eu falo de habeas corpus, é importante você saber que não precisa de advogado, hein? Poderá ser feito sem a presença de advogado. Não é obrigatória a presença do advogado. Então, fique atento. Habeas corpus é uma ação constitucional, é prevista na Constituição Federal, seus fundamentos, utilizada na seara do ramo penal, mas também no direito civil e no direito do trabalho. Habeas corpus não precisa de advogado. O sujeito mesmo pode assinar sozinho. Conte conosco, você está aqui no Saiba Seus Direitos, contamos com você. Se inscreva no nosso canal.